Hey, my name is Fabio Grisi and you're watching Mini Music. Here we go. Un, dos, tres, hey. Well, I got some scattered pictures lying. Aí eu percebi que eu não digo meu nome, nunca disse quem eu sou nos vídeos, sacou? E aí quando eu começar a botar minha própria música, ninguém vai saber quem eu sou. Que é você. É. Já foi. Aí eu vou começar a dizer, eu sou esse, eu sou eu. Eu sou eu? Eu sou eu.